Ora viva, boa noite, sejam bem-vindos ao Pavilhão de Desportos do Candelária, onde daqui a pouco, a partir das 21 horas locais, 22 do continente, vai ter o arranque desta partida, mais uma referente à 7ª jornada do Nacional da 2ª Divisão, Zona Sul, onde frente a frente vão estar as formações do Candelária e do União Futebol em troncamento. Equipa que ostenta o título nacional da 3ª Divisão, garantido na última temporada e que permitiu a ascensão ao 2º escalão do hóquei patinado português. Uma equipa do entroncamento que vem da primeira vitória na época, há uma jornada atrás, conseguiu então em casa esse resultado positivo, vitória por 5-4 sobre a Juventude Salesiana e permitiu também carimbar os 3 primeiros pontos da temporada. A equipa do entroncamento que até o momento tem apenas 3 partidas disputadas. O Candelária, esse antes da interrupção do campeonato, vem também de resultado positivo. A formação comandada por Pedro Afonso, o Candelária foi até Oeiras empatar a 5 bolas num jogo de facto muito disputado e que acabou com essa igualdade. O Candelária que entra nesta fase da competição na 3ª posição do campeonato com 13 pontos, mas atenção, hoje já aconteceram resultados bastante surpreendentes e que podem trazer alterações na tabela classificativa. Falo sobretudo dos embates entre a formação do Oeiras e do Alenquer e Benfica, perdão, do Sintra e o Alenquer Benfica, com vitória do Sintra por 4-3, e também no primeiro ponto da época para a Salesiana, que empatou a 4 frente à Biblioteca. Ao Biblioteca, numa altura em que entra a formação do Candelária em rinque, vamos rapidamente então à constituição das equipas que vão evoluir esta noite no pavilhão. O Candelária vai jogar do seguinte modo: no 5 inicial, guarda-redes 77, Miguel Rocha; ainda com o número 6, capitão Damian Paes; o 9 é Ruel Martin; 13, Marcos Caco Arellano; e 84, Manuel Correio, técnico é Pedro Afonso. Quanto à formação ferroviária, o entroncamento vai jogar com o número 1, João Governo, entre os postos; número 4 é David Domingues; 8, André Martins; 31, Chiquinho; e 77, Pedro Brazete. Opções no banco da formação verde-branca: vamos ter o guarda-redes Milton Jorge e ainda Guzo, Edgar Pereira, Pedro Rocha e Vasco Soares. Quanto à formação do entroncamento, tem no banco o guarda-redes João Massa, ainda Mário Azevedo, ainda Francisco Ferreira, Pica e João Pouzeiro. A dupla de arbitragem é composta pelo internacional Teófilo Casemiro, da Associação de Patinagem do Ribatejo, e ainda Fernando Lopes, da Associação de Patinagem de São Miguel. Esta dupla que vai, então, apitar a partida que vai ter início às 21 horas dos Açores, como já disse, e que faz parte do calendário da 7ª jornada deste campeonato, numa altura que entra equipada toda de branco, meias negras, a formação do entroncamento.
no lançamento da partida. Vou rapidamente lá abaixo, junto às tabelas, junto aos bancos, onde está o nosso companheiro Duarte Neves, a quem saúdo. Boa noite, Duarte. O público vai entrando, o ambiente vai se tornando efervescente. Mais uma grande partida, mais uma grande noite de hóquei em Patins. É verdade. Boa noite, Carlos. Boa noite a todos aqueles que acompanham esta emissão da Lages TV. Para já, junto aos bancos, tudo tranquilo. Alguns jogadores vão recebendo junto da tabela dos treinadores e de outros colegas de equipa as últimas instruções. O público continua a entrar em bom número aqui no pavilhão. Vamos ver se repetimos a casa do último jogo em casa, em que, de facto, este pavilhão estava praticamente cheio. Hoje o tempo não ajuda tanto e o facto de a Lages TV também transmitir o jogo também acaba por contribuir para que muita gente fica em casa a ver o hóquei em patins no conforto do sofá. Claro, claro, mas bombom é vir ao pavilhão, mas se não puder vir, obviamente que a nossa companhia também é ótima. Antes da interrupção do campeonato, para o Campeonato do Mundo de San Juan, na Argentina, onde o selecionado nacional masculino conseguiu o vice-campeonato do mundo, deixou um amargo de boca essa final em San Juan frente à Argentina. Esse 4-2 deixou mesmo a pedra no patim dos homens comandados por Renato Garrido. Quanto à seleção feminina, o terceiro lugar também da formação nacional. Roberto, antes da paragem, o Candelária veio desse empate em Oeiras, um empate difícil, num jogo complicado, mas acaba por sair de lá com um resultado positivo, porque os pontos amelhados são sempre positivos. Vai obviamente aqui em casa querer manter a bitola de invencibilidade frente ao entroncamento que vem do Campeonato Nacional da Terceira Divisão na última temporada, mas obviamente depois de conseguir os primeiros pontos na última ronda, quer obviamente manter também essa senda de resultados positivos. Boa noite a todos, boa noite, Carlos. Sim, o Candelária vem de uma boa fase do último jogo, empatou em Oeiras. Hoje em casa tem que manter a invencibilidade, ganhar o jogo. Se ganhar, vai ganhar pontos aos adversários diretos e será um bom fado de ar fresco. Muito bem, estas equipas apenas defrontaram em todo o seu historial por uma vez, foi na temporada 2018-19 para a Taça de Portugal, à segunda eliminatória. O Candelária foi o entroncamento de ganhar por 5-1. Fica para a história esse único embate. Hoje vai-se repetir este encontro, mas aqui no pavilhão de desportos da Candelária. A propósito do Mundial, Carlos, deixa-me dizer-te, a título de curiosidade, para quem gosta de hóquei e patins e está a acompanhar esta emissão, registar o facto de, no Campeonato do Mundo, que infelizmente na final acabamos por não conseguir bater a Argentina. Essa malapata. Ora bem, há algo inédito que não diz respeito aos dois primeiros lugares, mas diz respeito ao terceiro, que é o facto da seleção francesa, pela primeira vez na história do hóquei em patins, chegar a um pódio no Campeonato do Mundo e levar a medalha de bronze. É completamente inédito. Este lugar normalmente é ocupado por uma das equipas daquilo que se considera o Big Four: Portugal, Argentina, Espanha e Itália. França foi nitidamente um outsider e é bom sinal, mais um país a crescer e a querer mostrar coisas bonitas no hóquei em patins. É, mas também não pode ser o facto no último europeu também a França já ter dado cartas e já existirem muitos jogadores franceses e de boa qualidade também a militar no nosso campeonato. Tudo isto faz com que a seleção gaulesa acabe também por ter tido papel importante. E não esquecer também que logo na ronda inicial Portugal teve um desafio bastante complicado, precisamente contra a seleção gaulesa. É bem verdade. Muito bem, numa altura em que os jogadores se estão a saudar, daqui a pouco vai ter o apito inicial por parte da dupla de arbitragem composta, como já disse, por Teófilo Casemiro e Fernando Lopes, um homem que vem do Ribatejo, é de Orém, o outro que, apesar de não por nascimento, mas por adoção, vir de São Miguel, da Associação de Patinagem de São Miguel. Daqui a pouco serão eles que vão comandar os destinos deste encontro, que vai opor então o Candelária à formação do entroncamento rapidamente. E só recordando resultados desta tarde: Sintra 4, Alenquer e Benfica 3, Leiria e Marrazos 2, Oeiras 10, Salesiana 4, Biblioteca 4 e Benfica B 5, Sporting B 2. Há pouco o Turquel vencia o Física ainda na primeira parte.
Já vamos trazer então à nossa emissão também o resultado desta partida, também importante para as contas do Candelária, pese embora também estejamos numa fase muito inicial da época, não é, Roberto? Sim, ainda está começando a época. O Candelária teve aqui uma fase de jogos muito importante, conseguiu fazer bons resultados. Pá, e hoje é fazer o que tem que fazer, que é ganhar em casa. É muito importante a vitória hoje. Muito bem, junto ao esférico está o capitão da formação do entroncamento, Chiquinho, número 31. Ele vai ser o primeiro a mexer ali na redondinha, vai iniciar a partida. O mesmo é dizer que a formação do entroncamento vai sair com bola nesta primeira parte. Tudo aposto, Teófilo Casimiro vai apitar, sai o entroncamento, Chiquinho já vai deixar de bola para o seu setor mais recuado. Joga Brazete. Tem ali já o Manuel Correia ali a tentar impedir a sua movimentação e perde a mesma bola. É Damian na recuperação. Olha, nesta altura o Turquel já vence por 5-0. Com cerca de 6 minutos na segunda parte, o Turquel já com 5-0, Roberto. Isto hoje vai ser cantado. Isto hoje vai ser duro. Temos que ganhar. Temos muito que bem. Ganhar hoje. É, primeiro aqui o resultado e depois os ouvidos nos outros campos. Lá está a formação do entroncamento com posse de bola. Vai jogando no setor mais recuado, Chiquinho, Brazete. A bola vai chegando ali ao André Martins. Joga a formação que equipa de branco. André Martins, Brazete, Martins. Aí no entroncamento com bola, David Domingos. Era Chiquinho, acaba por perder. Damian. Ainda Damian, pode dar para Ruel Martin, é o que faz. Lá está Ruel Martin. Caco. Damian. Vai subindo no corredor direito, deixando a bola na divisória. Caco organiza a formação do Candelária. Lá estão os comandados de Pedro Afonso a equipar todos de verde. O Candelária que nesta altura do campeonato vai somando nos 6 encontros disputados 4 vitórias, 1 empate e obviamente uma derrota. Essa derrota em Alenquer, agora no remate do entroncamento foi Brazete para a primeira defesa do guardião Miguel Rocha. Manuel Correia. Caco. Joel Martin, Damian. E novamente Pedro Afonso a apostar nos 3 argentinos no seu ciclo inicial. Sim, são 3 jogadores tecnicamente bons e que podem marcar a diferença. Muito bem, David Domingos com bola. Já marcado ali por Manuel Correia. Tenta dobrar ali a divisória. Deixando ali a Chiquinho. Mau passo, agradece Damian. Damian Paes. Lá vem o argentino. Foi precisamente de San Juan. Essa capital mítica do hockey patinado sul-americano. Ruel Martin. Caco. Correia. Aí Correia em velocidade. Tem ali a marcação do David Domingos. Simular ali o remate. Ruel Martin metia na área à procura de Damian. A bola a atravessar ali todo o retângulo da área defendida por João Governo. Ninguém para a emenda. Ganha ali André Martins, mas já perdeu o entroncamento. É Ruel Martin. Ainda a jogar o Candelária numa pista contrária. Praticamente 3 minutos já queimados nesta primeira parte. Candelária com mais posse de bola. E a jogar mais na meia pista contrária. Caco Arano. Invadindo ali a meia pista contrária sobre a direita, deixando em Damian. Tem ali a marcação de André Martins. Vai Damian, pode assistir. Ruel Martin tentou a emenda. Pois chegou o lugar, Damian. Olha o contra-ataque da formação do entroncamento. Mas rapidamente a perder a bola. Ruel Martin vem ali a proteger a redondinha. Bom corte. Organiza o Candelária. Correia. Lá está o jovem Manuel Correia. Apenas 19 anos. Ele jogou precisamente na Salesiana na última temporada. Chiquinho. Lá está a formação ferroviária com posse de bola. A tentar invadir a zona de ataque. Apita o árbitro. Não saiu ali da sua meia pista em tempo útil. Posse de bola para a formação verde-branca. Que hoje, curiosamente, joga toda de verde. Lá está o Larinho Correia. E o pavilhão vai-se compondo, cara. É, vão entrando. O público vai enchendo, vai preenchendo as bancadas. Pese embora não esteja muito exuberante ainda a se manifestar. Mas este 0-0... Ainda não houve gols. Isto normalmente é assim. Se não for a equipa a puxar para os adeptos. Lá Manuel Correia. Ainda Correia na tabela de fundo. Joga aqui em Caco. Candelária em posse. Mas não consegue também chegar à zona de finalização, Roberto.
o entrocamento está a defender bem e o Candelária está a conseguir entrar. É, vai apostando na meia distância, mas mesmo assim os remates têm sido insuficientes, sem direção. Na mão direita à baliza. Olha, atenção agora ali o Ruel Martin. Situação iminente de jogo, passivo por parte do Candelária. E o árbitro apita. Apita Teófilo Casemiro. Passou os 45 segundos de ataque. E a posse de bola para a formação do entroncamento. O árbitro estava com os braços bem levantados, mesmo assim o Candelária não conseguiu fazer. Remata a baliza contrária. É, mas boa casa hoje no pavilhão. Está-se a compor, está a entrar muita gente. Muito bem. E continuam a chegar pessoas. É, fazem muito bem. Quem tiver a oportunidade, vem até cá, senão fico na companhia da Laje TV, que é uma maravilha. Grandes amigos, são vocês, preferencialmente, escolhem o sábado à noite para nos fazer companhia. Domingos, pode deixar ali em Pedro Brazete, não tem a posse de bola. Tenta mesmo ali sair da marcação, bom drible. Já perdeu ali para Caco. Caco para Damian, pode retribuir. Juan Martín era o segundo posto para a emenda de Caco. Não chegou ali a tempo do último toque na bola. Só faltou a emenda. Faltou o mais importante. Era sempre para a bola para a baliza. É. Faltou isso mesmo. Ele tentou, mas não conseguiu. É. Ali uma fração de segundo entre o passe e o homem do Candelária aparecer ao segundo posto para a emenda. Foi o suficiente para não conseguir finalizar a equipa de Pedro Afonso. Damian joga ali por trás da baliza contrária. De onde sai com bola ali o Caco. Correia. Damian Paes. Manuel Correia tentou rematar, a bola bater no homem do entroncamento. Chiquinho a entregar mal, seria ali para Domingos. Caco. É, mas o entroncamento também é notar alguma dificuldade em manter a posse de bola. Rapidamente a formação do Candelária a conseguir roubar bola aos contrários. 5 minutos e meio, primeira parte vai-se mantendo nulo no placar. Com pressão alta da formação do Candelária, sempre com posse. Vão trocando a bola os jogadores de Pedro Afonso. À procura do golo tranquilizador que possa fazer a equipa embalar para uma boa exibição. E agora Damian ali a tentar a emenda. Ainda Juan Martin. Mas também não conseguir acertar na baliza de João Governo. É. Eduardo, pese embora este caudal ofensivo do Candelária, o João Governo ainda não foi verdadeiramente posto à prova. É verdade, ainda não teve um remate que nos permitisse avaliar a sua real qualidade enquanto guarda-redes. A verdade é que a equipa do entroncamento assumiu uma postura defensiva, mantém ali um posicionamento defensivo não muito agressivo, mas bastante compacto, o que cria imensas dificuldades ao Candelária, que pese embora esteja a pôr intensidade e velocidade no jogo, não está a conseguir materializar esse ascendente. É, parece-me que o técnico Paulo Beirante, com um objetivo para a partida bem definido, pelo menos nesta fase inicial, que é retardar ao máximo o primeiro golo da formação do Candelária. Lá está, com posse de bola já o Candelária, novamente no ataque. É ali Caco, Damian. Terminar bem, deixando ali em Ruel Martin. Damian. Correia. Círculo central, agora ali a dominar mal. O Caco, a bola acabou mesmo por levantar. Apita o árbitro, Chiquinho. A movimentar. David Domingos. Passa por trás da baliza, defendida ali por... Ai, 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 era perigoso. É ali Miguel Rocha. Ui, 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 disse aqui o Roberto. Estou para arrepiar. Ali é para o buraco da agulha. Ah, se vocês vissem, já estava aqui o Roberto com a pontinha dos sapatos e quer fazer força no bico dos pés. Assustou-se. Lá está a bola em Damian. Vem na resposta. Olha o Candelária, já em ataque. É, mas vão começar as mexidas. Aí nos bancos, se calhar já será possível ver já jogadores em aquecimento. Não, para já tudo calmo em ambos os bancos. Manuel Correia. Ataca o Candelária, aquele quadrado do entroncamento muito fechado. Vai permitindo ali troca de bola, mas só na meia distância, porque entrar lá dentro é proibido. Entretanto, já houve uma alteração. Creio que já aconteceu uma alteração na formação do entroncamento, já vou confirmar. Se aconteceu, não me percebi. Aparentemente tem estado tudo calmo em ambos os bancos. É, ainda não houve mexidas. Ali é com bola o Alexandre Domingos. David Domingos com bola, assim é que é. Eis a Juventude Oriense. Deixando a bola ali no André Martins. Brazete. Pois ali a perder bola. Mais uma vez a formação do entroncamento. 8 minutos já jogados. Primeira parte. Ainda sem golos. É, está a faltar. Está a faltar o golinho aqui para animar a malta.
jogadores vão trocando a bola. O que é certo é que sempre com muitas dificuldades a equipa do Candelária em criar situações de finalização. Ainda ali Caco tentou ali a jogada individual. Tentou a picadinha. Não saiu bem o gesto técnico. Está a bola em Chiquinho. Pode deixar em Brazete. Abrir à esquerda. Seria para o André Martins. A perder bola. Caco a rematar. Cheio de intenção, mas a bola mais uma vez a passar ao lado. Agora sim está a iminente mexida na equipa do entroncamento. Francisco Ferreira, Chiquita, está preparado para ir para o jogo. É, adivinhava-se. Isto depois vai, vamos ter um Chiquinho, um Chiquita. Vai ser lindo, vai. Lá está Chiquinho. Chiquinho com bola, o capitão para Brazete. David Domingos. Apita o árbitro. Mais uma vez nos 5 segundos. Não houve. Olha, atenção! Damian! Não acerta! Ei, Damian! Grande oportunidade, a grande oportunidade do Candelária até o momento, completamente isolado o Damian. Deslumbrou-se, Roberto. Não pode falhar, bolas destas não podem falhar, tem que ser golo. Pois, ele fez tudo bem. Ele fez tudo bem, só não acertou na baliza. É, mas pecou na finalização. Faz tudo. Sai David Domingues, entra Francisco Ferreira, Chiquita. Está bem. E vai haver mais uma mexida, também está pronto para ir para o jogo. Carlos Fonseca, pica. Entretanto, no Candelária também... entra agora o Pedro Rocha. O Pedro Rocha, exatamente. Aí o Pedro Rocha também assistir na partida. Ele quem joga ali para o Manuel Correia, agora com os dois amarelos, vamos lá ver. Se não me confundo, Damian! Ali a ser afastado ali da zona do lance, em falta vai sancionar o árbitro Teófilo Casemiro. É, mas sempre a entrar público. Muito interessante hoje aqui a bancada. Está ficando uma boa casa. É. Eu diria que estamos com um volume de público já muito parecido com o do último jogo em casa. Olha o Damian, olha o Damian, ali a furar, vai mesmo para o chão. O árbitro diz que não há nada. Então não. Vai dando ali lei da vantagem, quiçá. Olha, atenção, metia a bola na área, seria à procura do Juan Martin. Sai já com bola o André Martins. Já perdeu mais uma vez o entroncamento. Correia. Não. É, Manuel Correia, sim. Tentava jogar ali para o Pedro Rocha. Pedro Rocha que na fase de aquecimento da partida sentiu ali... um pequeno estiramento muscular, mas parece que está recuperado. Correia, Rocha, Damian. Ainda Juan Martin, ali a lutar, ganha Brazete. Ainda ficar com bola, Juan Martin. E algo atrapalhou agora o jogo do Candelária. Pedro Correia. Perdão, Pedro Rocha. Damian. Juan Martin, em velocidade, já na área, vai para o chão, penalti. Penalti para o Candelária, jogada individual ali de Raul Martin, já na cara do golo a ir para o chão. O árbitro Fernando Lopes a sancionar a penalidade, vamos à repetição. Ora está o Raul Martin, foi lá a Brazete, mete o stick. O stick do guarda-redes do jogador do entrocamento. É, mas parece-me também ali, o Martin também, também aproveitou obviamente. Mas... faz parte do jogo. Eu não consigo ter uma boa percepção do lance, haviam aqui pessoas na mesa que estavam em pé e... vejo o jogador entrar na área e depois só o vejo cair, não consigo dar uma opinião. É, preparados para entrar, ali na imagem era possível ver o Vasco Soares e também o Guzo. E será precisamente o Juan Martin, ele que ganhou a grande penalidade e será ele que vai tentar desfeitear ali o João Governo. Oportunidade soberana para abrir o ativo nesta partida, quando estão jogados pouco mais de 10 minutos. É, mas em Oeiras a equipa do Candelária nos lances de bola parada foi muito perdulária. Faz toda a diferença com as novas regras do hockey. Vamos ver. Juan Martin. Vai começar a contagem ali o árbitro Teófilo Casemiro. Martin a rematar. Golo! Golo! É do Candelária! Remate seco e colocado! Juan Martin! Bola na gaveta! Feito o primeiro no pavilhão! Foi mesmo na gaveta, não há hipótese. O guardião do entroncamento ainda tentou, fez tudo, mas era impossível chegar àquela bola. Entretanto, no Candelária, Vasco Soares está aqui preparadíssimo para entrar. É, mas ele quando partiu, o governo quando partiu, já foi atrasado. Já estava lá dentro. Já. O remate mal, o árbitro começou a contagem, o remate foi extemporâneo e apanhou algo desprevenido ali o guardião da equipa do entroncamento. Já na resposta à formação do entroncamento, saiu na frente, andou placar a formação do Candelária.
marcou o Joel Martin Castilho, o argentino, na sua primeira temporada na formação do Candelária. Joel Martin, que faz o seu 7º golo na temporada e já é o melhor marcador do Candelária nesta fase da competição. Vasco Soares e Guzo vão para o jogo. Eles há pouco estavam de pé junto ao banco, previa-se que entrassem. E estiveram aqui a receber as últimas indicações de Pedro Afonso e parece que na equipa do entroncamento também vai haver substituição. É Mário Azevedo, que está ali junto à tabela, também pronto para entrar. Muito bem, os treinadores vão desde o banco então alterando aquilo que é a cadência da partida. Com bola, pica, dá ali em Chiquitita. A lutar, é com Pedro Rocha, ainda Chiquitita, ali a dificultar ali a ação do homem do Candelária. Mesmo assim sai com posse ali o Pedro Rocha, já na meia pista contrária, Correia. Na próxima paragem há tempo de desconto para o Candelária. É, e será nessa altura que irão acontecer certamente as alterações. Sim, muito provavelmente. Pedro Rocha, Juan Martin, Pedro Rocha. Já invadiu a meia pista contrária, zona frontal, deixando ali para Manuel Correia. Tentativa de remate, não tinha muito ângulo, bem, a sacudir ali João Governo. Ganha bola ali o André Martins. Mal passe. Seria para o Mário Azevedo, olha o Candelária no ataque, para Damian, pode dar ali o Juan Martin. Prefere jogar pelo seguro, mas o passe sai completamente, mas o que é isso? Oh, Damian! E acertando ali na cabeça do Pedro Rocha com a bola. Essa agora, Damian, não era para ti. Não. Esta não saiu ali a contento. Ali teve que se baixar mesmo o Pedro Rocha, jogo interrompido, minuto de desconto. Duarte, os técnicos vão chamando assim a responsabilidade de limar arestas. Pedro Afonso mais tranquilo, vai falando para o lado, agora agarra ali no quadro para chamar a atenção ao seu capitão de equipa, Damian. Ali é uma situação, Damian está fora do ringue, é um dos substituídos. Entretanto, do lado do entroncamento, Paulo Beirante, também de quadro na mão, muito efusivo a falar com os seus jogadores, não estará naturalmente satisfeito com o gol sofrido pela sua equipa. Na bancada, alguns semblantes carregados, alguns a que a vida não deve estar a correr bem. Eu estou muito satisfeito. É, mas o jogo pelo menos abençoado. E o público continua a entrar no pavilhão. Já havia ali o Padre João, foi dizer missão Campo Raso, já cá está. De grande forma também. Sempre em grande. Sempre em grande. Jogo abençoado. É, grande Padre João Ponte. Banhaja. Regressam as equipes. Alterações no Candelária concentradas de Vasco Soares e de Guzo. Posse de bola para a formação do entroncamento. Pica. Ainda pica com bola. Azevedo. Chiquitita. Martins. Ainda André Martins com bola. Lá está o longilíneo, o jogador do entroncamento. Mal passa, agradece Caco. Vasco Soares. Caco vai atirar. Creio que ainda foi João Governo a conseguir desviar. Para a rede cedeu. Grande jogada agora ali do Candelário. Bom entendimento entre o Vasco e o Caco. Só não deu golo porque o Governo estava atento. Era jogada para golo. É. E mostrou credenciais, foi uma excelente defesa. É. Quem tem um Governo... Ora bem. Governa-se. Lá está a tentar sair com bola ali o André Martins. Azevedo. Pode fazer o passo aqui para o Pica. Quase que emendada. E bom passo do Mário Azevedo. Olha a resposta do Candelário. Vasco Soares. Guzo. Perderá algum tempo agora no domínio do esférico. Pedro Rocha. Caco, Guzo, ainda Caco Coralhano, Ana Marques, olha ali, bola na área, mais um desvio ali de João Governo. Vai começando a aparecer no jogo também o guarda-redes do entroncamento. Vai tomando confiança. E este tempo de desconto marca uma alteração na forma de jogo do entroncamento. A equipa está a perder, naturalmente, a arriscar bastante mais. Pois, este resultado obviamente não interessa, este... Em desvantagem, só pode acabar assim. Portanto, tudo o que vier é mais, é para acréscimo. Olha a equipa do entroncamento do ataque. Chiquitita. Joga até a bola de fundo. Mário Azevedo. Pica. Está ele a receber o passe do companheiro. Veterinário, corte de Vasco Soares, deixando ali em Caco. Praticamente o quarto de hora jogado na primeira parte do Candelária em vantagem, por uma bola a zero.
Vai valendo esse golo de Martin, de grande penalidade. Rocha, Caco, Pedro Rocha. Passo na largura da pista, Guzo, Caco, Pedro Rocha. Tentativa de remata de Pedro Rocha, mais uma vez rechaçado ali pela defensiva do entroncamento. Mário Azevedo, já perdeu para Caco, ganha Vasco Soares. Simula, vai tentar atirar, mais uma defesa de João Governo, a segunda também. Vai o guarda-redes ali do entroncamento. Perder ali Mário Azevedo, vem para Caco. É, mas este hockey do entroncamento acaba por ser algo incipiente. E a equipa tem dificuldades também em criar as situações de finalização. Vale a postura aguerrida que a equipa tem tido, sobretudo no setor defensivo. A defender, estão a defender muito bem, estão a dificultar a vida ao Candelária. Pode defender bem, o Candelária não está a conseguir entrar. Pois tem dificuldades. A bola rápido. Sem dificuldades em criar situações de ataque. Olha, o Pedro Rocha vai disparar, atirar. Mais um remate cruzado, mas sem direção. Ah, vem novamente o entroncamento. Regressa o David Domingos, já na área. Ele vai conseguir ganhar, um dos mais esclarecidos desta equipa de Paulo Beirante. Está ali naquele cantinho, onde a tabela de fundo se encontra com a tabela lateral, sobre a direita, deixando na meia pista defensiva. Pica, olha ali, com espaço ali, a tentar o remate. Ui, grande defesa. Ali, Miguel Rocha. Ali é para lá. Foi grande o jovem Miguel Rocha. E agora não foi gol porque não calhou, valeu mesmo ali a intervenção de Miguel Rocha, mas fica o aviso para a equipa do Candelária, não pode facilitar porque com espaço o entroncamento, como se acabou de ver, pode criar muito perigo. E é impressionante este jovem guarda-redes de apenas 19 anos, numa partida onde não tem sido chamado a intervir, aqui é frio, mas obviamente faz a diferença, porque estava concentradíssimo e acaba por fazer uma grande defesa numa altura em que o jogo até parecia estar no marasmo. Caco, pede a desmarcação de Pedro Rocha, já entregou mal, olha o entroncamento. Mário Azevedo, ali, a tentar passar por Vasco, não consegue, Guzo, Vasco Soares, ainda Guzo, pode voltar o passo, ali para Pedro Rocha, Vasco, Malo! Isto é jogar hóquei, Patins. É sim, minha gente. Grande jogada. A equipa do entroncamento estava descompensada em termos defensivos. Estavam ainda a recuperar do último lance ofensivo e, apanhados em contrapé, o Candelária fez o que tinha que fazer. Bola tocada para trás e está feito o segundo do jogo. Espero que traga alguma tranquilidade. Mas a movimentação de bola foi desconcertante e acabou por desequilibrar completamente quer a defesa, quer o guarda-redes. O trocamento e agora ali o Caco. Ia para a baliza, mas o árbitro a sancionar ali a falta. De qualquer forma, o Duarte aproveitava. Vamos aí à contabilidade das faltas. Duas para o entroncamento, zero para o Candelária. Tudo pacífico também. Jogo muito correto. Os jogadores estão a jogar hóquei. Não se preocuparem em jogar. Exatamente. E os árbitros fazer o seu papel de apitar. Se fosse sempre assim, era uma maravilha. Era um luxo. Os jogadores a jogar, os árbitros a apitar e nós aqui a dizer estas coisas. Está os golos do Candelária. A dizer estas coisas, não é? Está bem, está. Olha ali o Pedro Rocha. Pedro Rocha ali a manobrar, deixando no Guzo. Vasco Soares. Pedro Rocha. Candelária a vencer por 2-0. É jornada 7 do Nacional da 2ª Divisão, Zona Sul em Hockey Patins. Pavilhão de Desportos do Candelária e você na boa companhia da Lais TV e também nesta parceria com a Rádio Pico. Na próxima paragem de jogo há novo tempo de desconto, desta vez para a equipa do entroncamento. E o Candelária para o ataque. Pedro Rocha. Caco. Lá vai o jovem sul-americano, deixando aqui em Vasco Soares. Ele que há pouco marcou para a sua equipa. O Vasco Soares que aponta também o seu 6º golo esta temporada. A par de Damian, é o 2º melhor marcador da equipa do Candelária. Pica. David Domingos. Pica. Apita o árbitro. Mais uma vez com dificuldade em sair da meia pista defensiva, o entroncamento. Entretanto, o tempo de paragem de jogo. E é para o entroncamento, não é, Eduardo? Confirmas?
Confirmo, exatamente, pedido há pouco por Paulo Beirante. Muito bem, lá está o técnico do entroncamento, Paulo Beirante, ali conversando com os seus jogadores. Obviamente que a equipa vai fazendo o que pode, mas está com muitas dificuldades, sobretudo na zona de ataque. Posse de bola muito curta, não é, Roberto? Sim, eles estão a defender bem, mas depois perdem a bola muito rápido. O Candelária está a pressionar bem também, está a pressionar alto, faz com que eles errem e o Candelária está a ganhar a bola rápido. É, e quando não se tem bola, mesmo fisicamente o desgaste é maior, temos, os jogadores têm que andar sempre a correr atrás, correr atrás da redondinha. Por isso. E ela é sempre muito mais rápida que os jogadores. Por muito rápidos que eles sejam. Pois, claro. Pode. Vimos há pouco na imagem também a dupla de arbitragem, Teófilo Casemiro e também a Fernando Lopes. Pá, para já estão a fazer o seu papel. Portanto, o sinal sonoro da mesa vai terminar este tempo de desconto, este minuto. Pedido por Paulo Beirante, já estão de regresso os jogadores. Entretanto, na equipa do entroncamento, também entra o 85, o João Pouzeiro. Este jovem de apenas 20 anos, formado na cantera. Lá está com bola o Pedro Rocha. Bola ali em Guzo, Alessandro Guzo. Estitala português. Sangue transalpino, sangue luso. Era uma falta para a formação do entroncamento. O entroncamento às vezes aconteceu fenómenos. Não é hoje o caso. Esperemos que hoje não sejam desses dias. Muito bem. Está a formação ferroviária com posse de bola livre. Letido para o lado canhoto, da forma como ataca a equipa de Paulo Beirante. Entretanto, passa-se algo ali aqui, com a bola. Será? Não é para limpar o chão. Não é mesmo a bola. Se calhar não está suficientemente redonda. Ganhar alguma elasticidade deve estar a saltar. É, é mesmo essa. Às vezes o problema também é da bola. Também faz parte do jogo. A bola se for muito redonda. Lá está então com bola a formação do entroncamento. É pica para Chiquitita. Pouzeiro. Já perdeu a bola. Lá vem com bola ali o Pedro Rocha. Vai tentar o remate. Golo! Golo, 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 golo! Pum, pum! Foi à bomba! Esteira do Pedro Rocha! E o governo, quando lá foi, já ela lá morava! Grande remate ali do Pedro Rocha! E a bola morou lá no fundo da malha, Duarte! A fazer a diagonal da direita para a esquerda, quando toda a gente esperava um passo, o jogador do Candelária decidiu-se pelo remate, surpreendeu toda a gente e bateu inapelavelmente pela terceira vez João Governo. Com 19 minutos jogados, Roberto, o Candelária agora a tranquilizar os adeptos, é que estavam intranquilos, mas realmente este 3-0 acaba por justificar a vantagem do Candelária e o maior poderio e posse de bola. Sim, o Candelária justifica o 3-0, mas está a situação, se o guarda-redes na fase da defesa dá um igual, assim dá 3-0, faz a diferença. Claro. Muda logo o jogo todo, a defesa do guarda-redes do Candelária. Pois, são das contingências do jogo. Sim, mas é um resultado justo neste momento, o Candelária é a única equipa que estava a procurar marcar. 6 minutos para jogar nesta primeira parte, o Candelária a ganhar por 3-0. É, e ouve-se bem no banco. Pedro Afonso, se quer mais. Entretanto, apita o árbitro, uma falta do jogador do Candelária, creio que é a primeira. Pedro Afonso está, acima de tudo, preocupado com o posicionamento dos seus jogadores. Não se cansa de os chamar a atenção para isso mesmo. É que às vezes estes resultados dão para relaxar e obviamente que o técnico do Candelária quer sempre intensidade máxima e quando assim não for, do lado de fora da tabela tem mais. Lá está a bola já movimentada. Ali para Pouzeiro. Domingos. Pica. Lá está a Pica com bola. Pouzeiro. Ainda Pouzeiro passando atrás da baliza contrária. Procura de uma linha de passe. Mal passe. Errou o passe. Não chega Chiquitita. Vai lá a Pica, mas vai ter que pôr a bola fora. E, não, não pôs, mas perdeu a posse de bola porque passaram os 5 segundos. 5 minutos para terminar a primeira parte. O Candelária a vencer por 3-0
e esta emissão da Lojas TV em cadeia com a Rádio Pico. João Martin volta para o jogo. Muito bem, regressa Joel Martin à formação do Candelária, ele que marcou o primeiro golo desta partida em Turquel. Já resultado final, Roberto, meia dúzia, 6-1. 6-1 é sem espinhas, como costuma dizer, não é? Claro. 6-1 para o Turquel e com este resultado, o Turquel deve... É, pese embora tenha mais uma partida disputada, o Turquel acaba por ultrapassar a formação do Alenquer. Nesta altura o Turquel com 19 pontos, mais um jogo que o Alenquer que tem 16. O Candelária também, se ganhar hoje, apanha também o Alenquer. Apanha o Alenquer com 16 pontos. Nesta altura do campeonato... É, torna-se interessante. Está-se a tornar interessante. O campeonato ao rubro, tendo em conta também as próximas jornadas, já que já no próximo fim de semana, na próxima ronda, a formação do Candelária vai a Valado de Frades, um jogo complicado em casa do Biblioteca, que empatou hoje e obviamente não vai querer repetir. Não vai querer e lá é sempre assim. Difícil. O Biro tem sempre boas equipas. É fazer uma visita ao bem conhecido Janeca. Olha ali o Pedro Rocha e agora o guarda-redes a tirar ali o capacete. Perdeu mesmo o capacete. Tirou o capacete. O remate do Pedro Rocha é que soltou o capacete do guarda-redes. É. Foi um remate ali forte e obrigar o guarda-redes ao entrogamento. Ele atira a máscara, chateado, para fora do ringue. Não era suposto o apoio da viseira se ter solto quando a bola lá bateu, mas a verdade é que se soltou e é extremamente perigoso acontecer uma situação destas, porque aquela viseira e aquela máscara é a única proteção que o guarda-redes tem para toda a zona da cabeça. É, e a integridade física do governo agora foi posta em causa. Não estava nada satisfeito o guardião do entroncamento. Nem eu, e nem era nada comigo. É, mas aquilo arrebatado e com força, às vezes, por vezes e muitas vezes, atinge velocidades que podem fazer moça. E dá também a natureza do esférico, muito durinho. Olha ali mais um remate do Joel Martin, não foi simulação. Chega por trás da baliza contrária, ainda Joel Martin. Rocha. Entretanto, regressa o Correia. Manuel Correia, Joel Martin, Pedro Rocha. Manuel Correia. Pedro Rocha, minar mal, é ali o Chiquitita, era para Pica, mau passo, Joel Martin, 2-1, pode dar aqui para o Pedro Rocha, rodopiar a tirar, defende ali o governo. Muita cerimónia para rematar agora do homem do Candelário, se o tivesse feito de primeira, estava em posição privilegiada. Ainda ali o Pedro Rocha no circo central, sacudindo ali sobre a direita, fazendo o passo agora em diagonal para o lado oposto, para a canhota, Correia, Rocha. Zona frontal, levanta ali a alça, não saiu o disparo do seu Aleu. Ainda ali Vasco Soares. Correia, Pedro Rocha, com espaço, vai disparar, a bola ali é interceptada pelo Chiquitita. Ganha Pica, vai tentar passar ali para o Joel Martin. Ainda Pica, Chiquitita, Domingos, para Pouzeiro, já tem a marcação ali do Manuel Correia. Os dois jogadores na luta. Ainda Manuel Correia, muito bem, tecnicamente perfeito ali a fazer o passe para Vasco Soares na dividida, a bola ultrapassa a tabela. Estava a dormir agora. É, o passe também é na queima. Sim, atenção. Mas o Vasco também estava a dormir agora. O passe sai ali na queima e obviamente a dificultar a ação ali do Vasco Soares. É um passe arriscado para o meio, nunca se deve fazer. Pois, ali o Vasco já a movimentar o esférico, mas o árbitro apita. 5 segundos. Posse de bola para a formação do entroncamento. Já movimentado ali Chiquitita, deixando em Domingos. Ainda Domingos. Vai tentar o remate contra Pouzeiro. Mas remata um pouco enquanto remata ainda para fazer moça, mas dos próprios companheiros. Esta foi mazinha. Ainda ali o Chiquitita, Domingos. Cá pouco acertou em cheio ali no pé direito do Pouzeiro, entretanto regressa ali o Mário Azevedo. Domingos a perder ali para o Manuel Correia. Joel Martin, remate ao lado. 2 minutos para terminar a partida. Já nem isso, 1 minuto e 50. Chiquitita. Mário Azevedo, Chiquitita.
O Ale Martins a ganhar a bola. Vai para o chão e há falta. Ali tocado no patim. Foi para o chão o Ale Martins. É livre para o Candelária. Manuel Correia. Ainda Manuel Correia com bola. Pedro Rocha. Ruel Martin, Pedro Rocha, minuto e meio para terminar a primeira parte do Candelária a ganhar por 3 bolas a 0. Bola no ataque. Ruel Martin, vai perder, já perdeu, Pozeiro. Pica, já perdeu também, Pedro Rocha. Pode deixar aqui. O Pedro Rocha rematou ali ao lado, era Manuel Correia com bola. Ali em luta com Pica, faz falta. Ali a apertar o adversário contra a tabela. Entretanto, alteração. Vai regressar o André Martins. Pouco mais de um minuto para terminar a primeira parte. David Domingues. Martins. Três faltas para o entroncamento, duas para o Candelária. Aí está André Martins. Metia na área. Ali para Mário Azevedo, vai tentar o remate. Não consegue, já pressionado. A tabela sobre a direita, para o remate de meia distância. Ali é do André Martins. Olha o Pedro Rocha, o Miguel Rocha, aliás. Agora sim, Pedro Rocha, o seu irmão, trazendo a bola para o ataque. Joga ali sobre a divisória, mesmo a queimar o esférico. Vai terminar a primeira parte com esta vantagem do Candelária. Última posse de bola para os comandados de Pedro Afonso. Vão sair em vantagem para os balneários. Jogadores da formação da Ilha Montanha. Ainda Manuel Correia. Poderá ser o último rebate. O Ruel Martin não acerta bem na bola. Estava em posição privilegiada. Olha a resposta do entroncamento. A perder. Ainda Manuel Correia. 3 segundos. O Ruel Martin não domina bem. Vai terminar. Termina a primeira parte. Sai em vantagem a equipa do Candelária por 3 bolas a 0. Viu aberta para o Duarte. Vamos ao comentário aqui do Roberto Nunes. Um bom jogo. O Candelária foi a única equipa que tentou marcar. O entroncamento entrou a defender muito bem. O Candelária não estava a conseguir entrar. Após o primeiro golo, ficou tudo mais fácil. Mas o Candelária está a fazer um bom jogo. Está a ganhar com justiça. Muito bem. Com o comentário do Roberto, não sei se tens mais algum pormenor a acrescentar, Duarte. Não. Para já não é possível fazer aqui reportagem. Os jogadores saíram todos rapidamente em direção ao balneário. Ambos os treinadores me fizeram um sinal a dizer que agora não, portanto, para já é a reportagem possível aqui a partir da pista. E estes são os golos, primeiro o Ruel Martin de grande penalidade, depois ali excelente jogada com finalização do Vasco Soares e depois esta bomba ali do Pedro Rocha a carimbar o 3 a 0 rapidamente. Então os jogadores a recolherem às cabines, do outro lado também rapidamente uns a recolherem também ali ao bar para se refrescarem e nós vamos fazer uma pausa na nossa missão. Até já!
Uma vez mais, boa noite, estamos com a nossa emissão de regresso ao Pavilhão de Desportos do Candelária, na Ilha do Pico, onde está a disputar esta partida da 7ª jornada do Campeonato Nacional da 2ª Divisão Zona Sul, entre o Candelária e a formação do Entroncamento. Ao intervalo, a equipa da casa a vencer por 3-0, numa partida em que a formação comandada por Paulo Beirante entrou com uma postura mais defensiva, mas conseguiu retardar ao máximo o primeiro golo, que foi este que tem nas vossas imagens, de penalidade, o argentino Joel Martin a abrir as hostilidades. Depois, uma excelente jogada de triangulação com Pedro Rocha a assistir, Vasco Soares para 2-0. E finalmente, um remate de meia distância de Pedro Rocha a fazer o 3-0. Ele que já assistiu, ele que já marcou. E nesta altura, Roberto, é um dos jogadores em destaque nesta formação do Candelária. Sim, é um dos jogadores que está em boa forma, está a marcar, está a assistir, está a correr. Acho que está a fazer muito bem o seu papel para que foi contratado. Muito bem, as equipas de regresso em baixo. Há novidades, Duarte?
Não, para já tudo calmo em ambos os bancos, toda a gente sentada. Vamos ver depois do reatamento do jogo como é que fica o ambiente nos bancos. Vai sair com bola a formação do Candelária com Miguel Rocha, ainda Pedro Rocha, Ruel Martin, Damian e Caco do outro lado entre os postes de governo, ainda Domingues, André Martins, Chiquinho e Pica. São estes os dois cinco para a segunda parte que os jogadores, são os jogadores que os técnicos entenderam por bem colocar dentro do ringue para iniciar este segundo tempo. Com a equipa da casa em vantagem por 3-0. E com posse de bola, Caco Orellana deixando ali para Ruel Martin, tentou o passe de primeira, saiu ali muito enviesado. Agradece a equipa do entroncamento. Tenta sair a jogar ali o André Martins, já entrou mal para cá com o Orellano, pode deixar aqui para Pedro Rocha, não mete na área, ali com perigo. Foi algo egoísta, agora ali o Caco deixando em Pedro Rocha, Damian. Está o capitão em diagonal que vem de lesão, tem tido problema ali no seu ombro, parece-me que já está recuperado. Pedro Rocha, ainda Pedro Rocha tentando arranjar espaço, já passou bem ali por David Domingues. Pedro Rocha, Caco, ali a remata de Caco, bem a sacudir o João Governo, Chiquinho, ainda Chiquinho, ali, já vão longe demais o seu esforço, Caco, Damian, ainda Damian, tem ali a marcação do André Martins, Caco, Rocha, Damian, Pedro Rocha, Caco, aí o Candelária a trocar a bola, vem ali tentando desequilibrar o quadrado defensivo da equipa do entroncamento, já ganhou ali o André Martins, vem jogada individual, tentou ganhar o ressalto, a bola sobra ali para Ruel Martin, lá está o argentino do Candelária, um dos argentinos da formação do Candelária, bola na área, ali o Damian não consegue finalizar, entretanto apita Teófilo Casemiro, dá uma falta para a formação do entroncamento. Três a três em faltas. Olha o Damian a ganhar a bola no ataque. Pode dar para o Pedro Rocha. Põe com perigo. Não consegue emenda. Ainda Damian. Vai lutando ali com o David Domingues. Excelente, excelente intervenção agora do João Governo. Foi ele que com o stick impediu que Damian colocasse a bola num companheiro de equipa. Pica ali em luta com o Ruel Martin. Ganha Pedro Rocha. Vai para a área. Vai com perigo. Tenta a emenda. Mais uma vez João Governo na defesa. Pica. Marcação de Pedro Rocha. Já entregou mal. Em Damian. Pedro Rocha. Caco. Damian. Ainda Damian. Caco. Rocha. Damian Paias. Pedro Rocha. Ainda Pedro Rocha. Está cheio de confiança. Ali o miúdo soltando para Damian. Vai disparar. Não assiste. Era para a emenda ali do Ruel Martin. Ganha a formação do entroncamento. André Martins. Em velocidade. Vem a tirar um adversário da frente. Tem que sair para a meia pista do Candelária. Olha o tempo de jogo. Pica. Ainda pica. E ali o André Martins a não dominar a bola, a transpor a tabela lateral. Posse para a equipa da casa. Martin. Damian. Ainda Damian. Caco. Damian. Subindo sobre o corredor direito. Agora a perder. André Martins. Olha o passe para Chiquinho. Francisco Maia, de seu nome. Capitão desta formação do entrocamento e penalti. O árbitro a considerar que o corte do homem do Candelária foi com o patim. Caco a impedir que a bola chegasse ali ao pica. E há grande penalidade. E fico com a nítida sensação que é bem marcada. Não terá sido intencional, mas a bola acaba por embater, não num, mas em ambos os patins do jogador do Candelária. E os jogadores do Candelária nem protestaram, vamos à repetição. Olha ali o Chiquinho no passe, e não foi muito feliz a imagem, mas parece-me que sim. Olha, atenção, é o André Martins, vai atirar, defende ali o Miguel Rocha. Olha a segunda e tira a bola. Tem grande defesa e depois muito bem a roubar a bola.
Ali é o homem do entroncamento. Grande prestação do Miguel. Grande Miguel. Pequeno em tamanho, mas grande ali na postura. Quando é chamado. Grande guarda-redes. Quando está a ser chamado, está a cumprir. Este miúdo, vou dizer uma coisa, enche-me as medidas. Foi uma excelente defesa. É, não é que ele tenha tido muito trabalho, mas sempre que é chamado, eu confio plenamente neste miúdo. Muito bom. Tenho o meu voto de confiança há muito tempo. Tem-me surpreendido desde o início da temporada. Para mim já é uma certeza. Olha ali o Pedro Rocha. Vai disparar a bola na área. E o árbitro com o braço levantado. Caco. Pedro Rocha. Caco. Tem um grande futuro à sua frente o Miguel Rocha. Se não houver algo que lhe desvie o seu objetivo, tem um grande futuro. Um futuro risonho. As qualidades estão lá. É, um jovem muito promissor. Lá está a bola em Caco. Damian Paias. Ataca o Candelária. Caco. Pedro Rocha. Aí ali a relampiar bem. Caco. Ainda o Caquinho. Aí remata ali para a defesa de João Governo. A responder o entroncamento. David Domingos. Pica. Não chega a bola primeiro Pedro Rocha com uma seta. Aí com velocidade, cheio de vontade o Pedrito. Olha lá, Pedrito. Aí zona frontal, abrida à direita, remate ali do Ruben Martin. Contra o homem do entroncamento. Ganha David Domingos. 5 minutos já jogados na etapa complementar. O resultado se vem do primeiro tempo. Tal e qual como saíram das cabines, este 3-0. Olha o Caco. À espera ali do apoio. Pedro Rocha, ainda na sua meia pista. Invadindo agora. Ali o retângulo contrário. Caco. Pedro Rocha. Marcos Aurelano, Caquinho. Deixando ali o Damian. Olha o Damian. Vai fazer. Não faz. Depois cai ali o Luan Martin. Sai bem a jogar ali o André Martins. Deixando no pica. Responde o entroncamento. Chiquinho para André Martins. Ainda ali o David Domingos. Está o David Domingos com bola. A Juventude Oriense pica, olha agora para o André Martins, quase que se isolava, diminuiu mal a bola. Ainda assim não tem bola de fundo a ganhar, mas entrega mal, é para Caco. Paias, Damian Paias, Pedro Rocha. Caco. Juan Martin. Caco. Joga ali no ângulo morto do guarda-redes João Governo. Sai agora ali, ainda tem bola de fundo. Soltando no Pedro Rocha, embalando, vai disparar. Ali contra o stick de um contrário. Ganha David Domingos. Não esquecer, Roberto, que esta equipa do entroncamento amanhã tem jogo em Ponta Delgada frente ao Marítimo. Ah, pois, que é a tal situação das jornadas duplas. É. E obviamente, não sei depois, até que ponto... Depois do jogo de hoje, a correr atrás do prejuízo, a correr atrás da bola, amanhã vai ser duro para eles. É, eu não sei até que ponto, mas o Paulo Beirante, certamente, só depois deste jogo acabar é que irá pensar no outro. E só assim é que poderá acontecer. Olha o Ronald Martin. Para já o treinador do entroncamento tem rodado a equipa, vai voltar a mexer, estão dois jogadores prontos para entrar. Olha o David Domingos, soltou ali as amarras, estava ali num colete de forças, saiu bem com bola. Ainda David Domingos, como já disse, um dos mais esclarecidos desta formação do entroncamento, agora pica. Na próxima paragem vai haver tempo de desconto, pedido por Pedro Afonso. É, Pedro Afonso vai querer alterar algo, ou dizer algo aos seus jogadores. Não que esteja insatisfeito, mas obviamente, nesta fase, vai faltando aqui o golo. O Candelário levou muito tempo a marcar o primeiro da primeira parte e o golo primeiro deste segundo tempo, o Roberto também tarde em aparecer. Já está tarde em aparecer, depois também a bola não entra, os jogadores começam a ficar um bocadinho impacientes. Vamos ver, vai correr bem. Lá está o Pica com bola. Não, entretanto é o Brazete. Entra Brazete na formação do entroncamento. E no Candelário estão Manuel Correia e mais um jogador que é Guzo, preparados para entrar. É, mas na formação do entroncamento já entrou mesmo ali o Pedro Brazete, 38 anos, muito experiente. Ele que substituiu ali o André Martins. E agora entrou também o Francisco Ferreira, o Chiquita. É, Chiquitita já entrou também na formação do entroncamento. Lá está Paulo Beirante ali conversando com os seus jogadores. Obviamente vai fazendo o que pode desde o banco, mas as armas parecem-me desiguais. Sim, o Candelária tem, nota-se que a formação do Candelária tem muito mais qualidade que a formação do entroncamento.
A nível de equipa e a nível individual. Pronto, e o patamar competitivo em que a formação do Entroncamento esteve na última temporada e não tendo mexido sobremaneira na sua formação, obviamente também faz a diferença. São coisas diferentes. Mas embora sejam os campeões nacionais, certo, da terceira divisão, mas é outro ritmo, a segunda divisão é outro ritmo para a terceira divisão, não tem nada a ver. E haverão aqui, naturalmente, objetivos distintos entre ambas as equipas. O Entroncamento quererá, obviamente, manter-se na segunda divisão. O Candelária, ao contrário, aspira a voltar ao escalão maior do hóquei patins. É, se bem que esta temporada, e foi dito por Pedro Afonso e também pela direção do Candelária, obviamente tendo em conta a grande revolução que aconteceu neste plantel, com nove elementos novos, ou oito elementos novos, obviamente faz com que a equipa se esteja a reestruturar. É verdade, mas os resultados não deixam de dizer isso mesmo, que a equipa está na luta e a conseguir manter este ritmo. Estará certamente no final da época a lutar com outras equipas, eventualmente Turquel e Alenquer, por um lugar no escalão maior do hóquei patins. É, mas nesta altura o que o Candelária menos quer é essa pressão, e obviamente estará jogo a jogo, e esta juventude obviamente tem muito a dizer e tem dado bastantes alegrias à massa adepta do Candelária. Agora o Raul Martin deixando ali para o golo! Golo! Candelária! Passo soberbo de Raul Martin e Guzo na emenda para o quarto! Já andava à procura a formação do Candelária deste golo no segundo tempo. Aparece agora ali o Guzo fazendo o seu quinto golo da temporada. Já estava a fazer falta o golo. É Alessandro Guzo. Sim, Guzo. O Guzo estava especialmente bem posicionado e perante o passe rematou de primeira. Olha o Manel e não entra. Dizia eu que não deu qualquer hipótese a João Governo. É ali o Manel Correia quase também marcado. Candelária agora empolgar-se com este golo do Guzo. Andava a equipa à procura do golo, lá veio o Guzo. Praticamente com 9 minutos jogados na segunda parte, o Candelária a marcar mais um, e agora na área era o Raul Martin. Vai responder à formação do Entroncamento, e era o Vasco Soares à porra em aquecimento, viu-se ali o stick na nossa imagem. Entretanto, com bola, o David Domingues. Pedro Afonso vai mexer outra vez, Edgar Pereira está a ultimar ali o aquecimento e vai para o jogo. E ali a Chiquitita ali na dividida com o homem do Candelária, bola na bancada, atento o Sr. Presidente ali a ficar com bola. Ah, foi para arrepiar. Deu para arrepiar. Mas o Paulinho estava atento. Já foi jogador doc. É. Lá está a bola em David Domingues. Bola em Brazete. Chiquitita. Ainda Chiquitita com bola. Ele que se chama Francisco Ferreira. Essa mãe gosta que o chame Chiquitita. Olha a bola ali do Chiquitita, à procura do Pica. Vai para o chão, há falta. Zuarte dá posse de bola para o Candelária. Entretanto é no Guzo. Pedro Rocha, Guzo. Não, é Raul Martin, agora sim Guzo. Ainda Guzo. Pedro Rocha. Manuel Correia. Raul Martin. Pedro Rocha. Manuel Correia. Ainda Manuel Correia. Entretanto cai Guzo na área. O árbitro diz que não há nada. Chiquitita. Vai disparar ali. Mais uma defesa do Miguel Rocha. Mais uma grande parada. Manuel Correia. Para o Guzo. Bola e gol! Candelária! Assistir e o Manel a encostar! Manel Correia! A marcar o quinto da formação do Candelária! Mais uma boa jogada do ataque do Candelária! Grande triangulação, grande finalização, Guzo a assistir e o Manel ali a meter o stick e a bola a entrar no buraco da agulha! E entra Edgar Pereira, Duarte! É verdade, jogador das escolas do Candelária que acaba de entrar no jogo, certamente. Para ganhar algum ritmo competitivo. Ele que tem jogado pouco esta época,
naturalmente aproveita estes minutos para tentar recuperar algum ritmo competitivo. É, jogador da casa, já com 36 anos, mas com grande capacidade de entrega, o Edgar. Olha ali a bola no Mário Azevedo, tentava jogar no Brazete. Lá está ganhando, mas acaba depois por ser Guzo, a ser com bola. Edgar Guzo vai disparar, mais uma defesa de João Governo. Ganha David Domingos. E o jogo agora mais interessante, mais empolgante. Está mais mexido. É a equipa do entroncamento agora também, já com muitas preocupações defensivas, parece-me. Também se calhar com o tempo de jogo e com algum desgaste, isso obriga. Entretanto, ali o Brazete acertar com a bola ali no pé do árbitro, também se queixou muito. Está se queixando agora. É. Quando já não estava ninguém a ver. Normalmente é assim, a gente quando cai, vem primeiro se alguém está a ver, depois lá vai. Manuel Correia, já marcou também. Vasco Soares, Guzo. Tenta chegar ali o Chiquitita. Faltam 12 minutos para 50 segundos. Olha o ataque, no área, cair, não há nada. Era o Vasco Soares a tentar a emenda. Não conseguiu finalizar. Chiquitita. Aí a tentativa de mata ali do André Martins. Mais uma defesa ali do Miguel Rocha. Miguel agora ali a sustentar estes remates de meia distância. E sempre atento. Manuel Correia. Edgar Pereira. Vasco Soares. Manuel Correia. Edgar Pereira. Manuel Correia. Edgar Pereira. Ali na luta com o Brazete, faz falta. Sempre com um grande ímpeto o Edgar. O Edgar está sempre. Quando pode, lá molha a sopa. Sempre com a força toda. É. E mais uma paragem de jogo, Duarte. É verdade, tempo de desconto agora pedido por Paulo Beirante. Técnico do entroncamento, olha ali a repetição do golo do Guzo e também do Manel. Agora na segunda parte, os dois golos que o Candelária marcou no segundo tempo. Primeiro Alessandro Guzo e agora o Manuel Correia também. E aliás, dos 5 gols do Candelária, tudo por jogadores diferentes. Ainda ninguém avisou. Isso é um bom pronúncio, é sinal que os jogadores estão com a pontaria afinada. É, toda a gente a querer melhor a sopa. A gente a querer melhor a sopa. E os que ainda não marcaram devem estar em mordidos. Devem estar a marcar. Devem estar a fazer cócegas. Deixa-me salientar a calma que se verifica em ambos os bancos neste momento. Pedro Afonso estará naturalmente satisfeito. E a equipa reflete isso mesmo, pela tranquilidade que mostra. Por outro lado, na equipa do entroncamento, Paulo Beirante também, pese embora não esteja, não deverá estar muito satisfeito com o resultado, a verdade é que estará, diria que resignado, porque também, aparentemente, estava a falar tranquilamente com os seus jogadores. É, também dadas as características do jogo, parece-me que ainda com muito tempo a jogar, estamos a meio desta segunda parte, mas obviamente que com esta tendência do jogo, algo de pouco diferente será escrito na história deste jogo do que aquilo que tem vindo a acontecer até o momento. Sim, a não ser que aconteça aqui um fenómeno do entroncamento. Oh, como é que atumbe? Ora bem, a verdade é que esta equipa não apresenta argumentos para contrariar o jogo que o Candelária tem vindo a praticar. É. Às vezes, como dizia o outro, elas existem e existem. Sim, mas numa situação normal, não acreditamos, claro. Será uma vitória para o Candelária. E entretanto, ali dois jogadores a caírem e a falta é a verbada ao Guzo. Ele não gosta. Vai-se manifestando. Diz que era o contrário. Mas o árbitro é que vai. O árbitro pintou, está marcado. Está marcado. Vale a pena. Foi aqui mesmo à minha frente e julgo que bem marcado. Lá está a bola ali em Chiquitita. André Martins. Pois, apita mais uma vez o árbitro. Lá, os 5 minutos. 5 segundos. 5 segundos. Boa, Roberto. 5 segundos em que o jogador do entroncamento não conseguiu sair para a meia pista contrária. Ah, posse de bola no Candelária Guzo. Vasco Soares. Manuel Correia. Ainda Manuel Correia. Diz algo pressionado. Bola em Edgar Pereira. Guzo. Manuel Correia. Edgar Pereira. É do Edgar ali a tentar ganhar espaço. Estava a ir para a área. Ali impedido por um adversário que é o Mário Azevedo. Remata de Vasco Soares. Bola a subir. E há golpe duplo, já que a bola bateu ali no teto. Está lá o Guzo, está o Mário Azevedo.
Vai apitar o árbitro. Ganhar o Guzo, Vasco Soares. Ainda vai dar o Brazete meter o stick. Vasco Soares. Guzo. Manuel Correia. Edgar Pereira. Ainda não saiu aquela esticada do Edgar. Ele deve estar mortinho. Não puxou, não puxou a capa. É, falta puxar a colatra atrás. Vários vezes. Ah, perdeu o entroncamento. E depois há uma falta. Ao corte com o Patinho do jogador em trocamento. É, Mário Azevedo ali a jogar com o Patinho. Fringindo as regras. Posse de bola para a equipa da casa. Pedro Afonso ali a conversar com o Guzo. Deixa para o Manuel Correia. Edgar Pereira. Vasco Soares. Guzo. Edgar Pereira. Alessandro Guzo. É o Guzo, meteu-se ali por maus caminhos. Caminhos apertados. Já assim com posse de bola. Ali a bola jogada longa à procura do Vasco. Vai lutar com o Brazete. Primeiro Vasco Soares. Deixa ali o Manuel Correia. Tenta furar o Manel. Com espaço, olha a tentativa de remate do Vasco Soares. Vai lá ainda o Manel. É Edgar Pereira. Soltando agora do lado direito. Via verde. Manuel Correia. Edgar Pereira. Está o Edgar invadindo a meia pista contrária. Leva atrás da marcação o Chiquitita. Ainda o Edgar. Vasco Soares, remate. Mais um, sacode o governo. Brazete. Aí está Brazete, conduzindo. Já no, na zona de ataque. Vasco Soares. Guzo, Vasco Soares. Pode dar em Guzo. Vai finalizar, atira. Defende o governo. Ainda Guzo. Estou a fazer gol a equipa do Candelária. Manuel Correia, Edgar Pereira. Manuel Correia. Guzo. Manuel Correia. Vasco Soares. E é penalti. O árbitro assinala penalti. Caiu ali o Guzo longe da bola e o árbitro dá penalti. Parece que é uma falta sobre o Guzo longe da bola. Eu não me apercebi, estava a seguir a trajetória da bola e depois ouvi, de facto, ouvimos todos. Um empurrão do jogador. É, não é na repetição, é perentório, Roberto. Desculpa, Eduardo. Há um empurrão do jogador do entroncamento ao jogador do Candelária. Muito bem, está explicado então a grande penalidade. A verdade é que também não houve protestos. É, e o Edgar foi lá buscar a bola. O Edgar agora é a vez de não marcar agora. E o público gosta e aplaude. É, se calhar a maior ovação da noite pode ser agora, porque o público já está empolgado. É verdade, e é um jogador da casa. É um dos dois jogadores da formação do Candelária que integram os 10 escalados para esta partida. É, eles são todos da casa, Eduardo, mas realmente esta é da formação. Lá vamos ver o Edgar, isto vai à bomba. Esta vai à bomba, eu aposto. Vai fazer faísca. Olha o Edgar, vai esperar a tirar. Golo! Candelária! Ali, na marca de penalidade, a carimbar, grande esticada, bem marcado. Fogo. Ali o governo até sacudiu do esquerda. A bola ia com força pelo meio da baliza, bem marcada. E vai haver substituição de guarda-redes na equipa do entroncamento. João Governo não tinha hipóteses na grande penalidade. Edgar Pereira marcou especialmente bem, foi espontâneo. Mal o árbitro começou a fazer o sinal, ele rematou de pronto, não dando qualquer oportunidade, e agora vai dar o seu lugar na partida ao João Massa. Seu outro colega, ao João Massa, que vai aproveitar também, face àquilo que já é a diferença do resultado nesta altura. Naturalmente, Paulo Beirante vai aproveitar para dar minutos ao seu segundo guarda-redes. Muito bem, então a substituição nas redes do entroncamento com a saída do Governo e a entrada do João Massa. Sai João Governo, entra João Massa. E o Candelária a ganhar por 6-0 a 8 minutos e meio do final da partida. Vantagem da equipa da Ilha Montanha nesta partida da 7ª jornada
do Nacional da 2ª Divisão Zona Sul em Oca, em Patins. E esta é a emissão Lash TV em cadeia com a Rádio Pico. E vocês são os melhores, esses que estão desse lado, são os melhores a fazer companhia, companheiros desta noite. Deixem de estar por aí, porque a noite está boa, está interessante, para quem gosta, sobretudo, do desporto sobre as rodas, sobre o hockey patinado. E mais um jogador que lá é marcado. Mais um jogador, é. 6 gols, 6 jogadores diferentes. Exatamente. Já só faltam 2, mulher e a sopa. E um deles... É o capitão. E um deles é o Damien. E o outro é o Caco. E devem estar com uma fezada. Devem estar com algum arrenego. Lá vai o Vasco Soares. Ainda o Vasco, 1-1. Algo desacompanhado. E assim era difícil. Faltou a linha de passe, faltou o apoio ali ao Vasco. Mesmo assim consegue ter posse de bola. Guzo. Edgar Pereira. Mais uma tentativa de remate. E ao ferro. E ao ferro este remate do Edgar Pereira. Era um grande golo. É. Audível. Olha, atenção, Vasco Soares. Agora não conseguiu dominar este passo do Guzo. É, mas o Edgar está empolgado. Com o golo e agora com este remate também. E o Mário Azevedo ali a não conseguir passar para Edgar Pereira. Ganha o Guzo. Vasco Soares. Guzo. Ainda com bola. Manuel Correia. Vasco Soares. Edgar Pereira. Manuel Correia. Guzo. Troca os Fergas e Belo Prazer, a formação da casa. Meia dúzia no placar. Candelária 6 em trocamento 0. Ainda tentativa de remate ali para uma defesa do João Massa. Foi o Manel. Responde ali o Mário Azevedo. Mete o stick o Edgar Pereira. Mais um corte. Ainda na luta. Ali o Edgar e depois o árbitro apita. 5 segundos. Livre de canto para a formação do entroncamento. Já há menos de 7 minutos para jogar. Mais precisamente 6 minutos 35 segundos. E na próxima paragem de jogo vai haver tempo de desconto, pedido por Pedro Afonso. É, Brazete com bola. André Martins. Brazete. Entretanto, também regressa Pouzeiro. João Pouzeiro. E há 5 a 3 em falta. 5 para a Candelária, 3 para o entroncamento. É, mas muito dificilmente também alguma das equipas vai atingir a décima. Sim, ao contrário de outros jogos que temos assistido aqui neste pavilhão. Tem muito hoje a ver com a intensidade, Duarte. Ora bem. Não há muito contacto físico, a intensidade defensiva também não é muita. Faz com que as faltas também não vão acontecendo. Entretanto, o tal minuto do desconto falava há pouco, Duarte. E estamos a meia dúzia de minutos, 6 minutos. Entretanto, mais alterações. Regressam precisamente o Damien e o Caco. Adivinha-se o porquê. Vão tentar faturar também. Ainda não marcaram. E este homem que estava na vossa imagem, o Milton, se calhar também mereceu uma oportunidade. Também acho que também era merecida. E Pedro Afonso pediu o tempo de desconto mesmo só para trocar sim, nem fala com os jogadores. Jogadores, porque pouco falou com os jogadores, agora a aproximação deles a dizer qualquer coisa, mas não tem o quadro que normalmente costuma ter e já os mandou de volta ao jogo. Está tudo tranquilo. Muita confiança no banco do Candelária nesta altura. É aí uma imagem que diz tudo. Ali o Milton Jorge a incentivar o seu jovem companheiro, o Miguel Rocha. Entre ambos, nada mais, nada menos que uma diferença de 21 anos. É muita diferença, é um veterano. É, o Miguel Rocha ali ser incentivado ali pelo Milton. Também uma, quer como jogador, mas sobretudo como um grande ser humano, Milton. Sim. Muito, um ser humano de grande qualidade. É, há muitos anos nesta plantel do Candelária. Tem dado muito pelo Candelária. Muito pelo Candelária. Muitas horas da sua vida. O Milton é jogador deste clube desde que tinha 10 anos. Lá está a bola ali em Damien. Mas não tinha nascido. Lá está a bola ali a ser jogada pelo jogador do Candelária que ganha a posse de bola em Raul Martin. A fazer o passo ali no Pedro Rocha. Entretanto, há um corte. Miguel Martins, no ataque com o entroncamento, portanto a recuperação, Joel Martins, deixa ali em Caco, o Joel Martins vai atirar, defende ali João Massa, ainda Joel Martins. Pedro Rocha, Damien, Caco,
Damian. Ainda Damian Paias. Ali à procura de Ronaldo Martin. Bola a sobrar ali para Brazet. Poseiro. A perder ali para Damian. Não é Caco. Caco teve ali a marcação de João Poseiro. Já fez ali o passo para a tabela de fundo. Onde aparece o Pedro Rocha. Marcação do Miguel André Martins. Caco. Aula na área. Ali à procura de um desvio. Seria de Juan Martin. Não conseguir. É Damian que fica com bola. Pedro Rocha. 4 minutos e meio. É o tempo que falta jogar aqui no pavilhão dos portos do Candelária. Pedro Rocha. Juan Martin. Ainda Pedro Rocha. Zona frontal. E a assistência para Juan Martin. Corta Mário Azevedo. Mas já perdeu. Teu o stick. Caco ficou com bola. Juan Martin, Damian Paias, já passou por João Poseiro. Olha a assistência na área e golo! É golo do Candelária! Gol! Do Candelária, creio que é Damian. O golo é atribuído a Damian, com alguma infelicidade ali do guarda-redes. João Massa e a Damian quem acaba por fazer o golo. E agora só falta o Caco. Só falta o Caco. O João Massa fica com a nítida sensação que não percebeu a trajetória da bola e ia fazer um movimento contrário para acompanhar, mas a bola acabou por entrar na baliza. É, eu acho que ele até acaba por ajudar a bola a entrar. Olha, atenção ali, o Miguel Rocha ali, em luta com o Mário Azevedo e há golo. Há golo da equipa do Turquel. Foi Mário Azevedo ali na luta. Perdão, no entrocamento. Ali na luta com o guarda-redes Miguel Rocha e é um golo que acaba por dar também ser um prémio. É um prémio para a equipa do Turquel, que se bateu bem durante o jogo, não tem os mesmos argumentos do Candelária, mas fez pela vida aquilo que podia fazer. Acho que é um prémio justo. É, e nem deu para saborear o golo de Dávila, lá vai o Caco, vai atirar! Gol! Candelária! Caco, Caco, Caco! Corarara! Foi com tudo, não deu a ninguém, guardou a bola e catrapou-a lá para dentro e agora estão todos satisfeitos. Ele ia com vontade de faturar. Duarte, o Caco também marcou. É verdade, belo lance individual. Eu ia dizer-te que isto é um resultado de hockey patins à moda antiga, com muitos golos. É, e é isto que o público gosta, obviamente não saíram de casa para outra coisa. Salero, Salero, golito. Ah. E 8 para o Candelária. Com todos os jogadores de campo do Candelária a faturarem. E também na equipa do entroncamento. Olha agora ali o Pedro Rocha a tentar redupiar. Dizia a equipa do entroncamento. Ali a chegar ao golo através do Mário Azevedo. Também a ser um golo que acaba por... ser um prémio, não se me fala em justiça, mas falo sim. Sim, é um mais como um prémio para a equipa do entroncamento. Tempo, e o jogo mais vezes parado. Tempo de desconto pedido por Paulo Beirante, exato, técnico do entroncamento. Acessivelmente 3 minutos do final e agora ali o golo do Damian. Ali para o desalento de João Massa. E este seria o golo de Mário Azevedo, mas não conseguimos, obviamente, ver o golo e agora é ali o Caco furar. Foi furando e depois a meter a bola sobre o ombro do guarda-redes João Massa e também ele a festejar. Ele que andava já há muito tempo à procura do golo. Andava já há muito tempo e que não é fácil todos os jogadores da equipa marcarem um golo num jogo só. Eu diria que é inédito nesta equipa do Candelária. E durante a semana, obviamente, que ninguém vai ficar desanimado. Olha, vimos ali a repetição do outro ângulo do golo da equipa do entroncamento. O Miguel Rocha não conseguiu tirar a bola. Exatamente, e aqui o nosso realizador, o Paulo Brinca, sempre atento. E depois há ali um ressalto e o Mário Azevedo acaba por ser feliz. Ainda bem que foi eu, porque tem sido um dos mais inconformados da equipa do entroncamento quando está em ringue. 3 minutos para terminar a partida no placar, 8 para o Candelária, 1 para o entroncamento. E obviamente que a formação de Pedro Afonso vai sair daqui desta partida com os 3 pontos no bolso. Vai apanhar o Alenquer na segunda posição, na liderança o Turquel, tem mais 3 pontos, mas também mais uma partida realizada. O mesmo a dizer, nesta altura, e quando ficar finalizada esta 7ª jornada, vamos ter 3 equipas com apenas um empate e também
uma derrota. Será assim. Lá está a bola ali em Pedro Rocha. Deixando ali em Caco. Ainda ali a furar. É o Caco. Está Caco ali na tabela de fundo. À espera de uma linha de passe. Obrigado a jogar na divisória. Pedro Rocha. 2 minutos para terminar. Candelária 8, entroncamento 1. E com os gols se escreveu a história desta partida. Ali deu um gol de ordem e golo. É golo. O árbitro foi golo. Foi golo. A bola está dentro da baliza. O árbitro vai lá. Ainda não validou. Mas é golo. Não, diz que não. É sim, senhor. A bola está dentro da baliza. Os árbitros vão conversar. Eles vão conversar. E dá o golpe duplo. Dá o golpe duplo. A bola está... A bola entrou, O senhor árbitro do lado de cima tem que ver. Ele tem, e o ângulo do árbitro, ele tem que, tem que ver. Tem que ver, completamente dentro da baliza. A repetição é perentória. E ali o Fernando Lopes, com o ângulo aberto, exatamente junto à câmara, tem que ter visto o mesmo que nós temos na repetição. Ele tem que ver o que a gente tem. Parece que é um gol que não faz falta, mas num jogo equilibrado podia marcar a diferença. Não, não, e a bola esteve... É que às vezes pode haver dúvida, mas esta entrou completamente, mas entrou bem dentro da... Parece-me que os árbitros estão um pouco como os jogadores nesta fase do jogo, em fase já de descompressão. É isso. É. Juntaram-se à festa agora também. Não direi que borraram a pintura, mas uma arbitragem segura, sim, obviamente, é um erro. Mas é um erro, é um erro. É um erro importante, porque é um importante que é um gol. Que é um gol. Parabéns. Não influencia o resultado, nem de longe nem de perto, mas têm razão, é um erro. Muito bem, olha o Candelária para o ataque, Pedro Rocha. Abrindo à direita, ali no Almartin. E a bola chegava a Damian. Sai com bola o David Domingos, ganha Caco, mais uma vez Caco ali, rodando sobre o Mário Azevedo. A bola sobrando ainda em Almartin, Damian. Damian. Caco. Pedro Rocha, minuto para terminar. Ainda o Juan Martín, Caco vai para a área, pode atirar! E a bola ali dá saltitar! Juan Martín, insiste o Candelária. Agora na luta também João Pozeiro. Ainda o Juan Martín. Caco. Já estamos bem dentro do último minuto. 8-1 para o Candelária. Damian. Pedro Rocha. Caco. Juan Martín. Aí Juan Martín tentava o passo para Damian, a bola a bater ali em Brazete, sobrando em Damian. Caco. Damian. Juan Martín, Pedro Rocha. Olha o Pedro Rocha, deixando ali no Caco. Caco para Arana, lá vai ele, passando atrás da baliza contrária. Depois fica com um bola à formação do entroncamento. Não, é Damian. Mais uma posse de bola para a equipa do Candelária. O público já aplaude e acabou. O jogo acabou, já não há mais jogo, é a festa, olha o aplauso, vitória do Candelária. Vitória do Candelária por 8-1 para a história. Fica este primeiro encontro em campeonato para, entre as equipas do Candelária e do entroncamento, com vitória do Candelária por 8-1, com essa curiosidade de todos os jogadores de campo do Candelária terem marcado. Ou seja, tivemos golo de Damian Guzo, Juan Martín, Caco, Edgar Pereira, Pedro Rocha, Manuel Correia e Vasco Soares. Mas que lista é esta? Fim de partida, Duarte Neves, vais ter via aberta para a reportagem. Entretanto, enquanto isso não for possível, já vou aqui de conversa com o Roberto Nunes, adiantando o comentário. Pá, o Candelária fez o que era pedido, que era ganhar o jogo, fez um bom jogo, dentro daquilo que o entroncamento deixou jogar também durante o princípio da primeira parte, quando o entroncamento veio defender muito. Um jogo bem conseguido pelo Candelária e fica para a história que todos os jogadores de campo marcaram o golo. Muito bem, esta equipa do Candelária com este resultado regressa às vitórias depois do empate em Oeiras, numa jornada em que os mais diretos adversários ficaram a marcar passo e este triunfo obviamente permite ao Candelária encostar-se na frente deste campeonato. O que é importante, o Candelária andar sempre lá em cima. É muito importante quando os nossos adversários diretos perdem pontos, se nós conseguimos ganhar é sempre bom. Tendo em conta que na próxima jornada vamos ter o Alenquer e Benfica a receber o Marítimo de Ponta Delgada e com o Troquel a receber
a formação. Carlos, deixa-me interromper. Tenho ok, via aberta, Duarte. Tenho comigo Paulo Beirante, treinador do Entroncamento. Boa noite. A equipa do Entroncamento entrou bem no jogo, bem organizada a defender, mas depois do primeiro gol do Candelária, acabou por tentar ir atrás do prejuízo e depois sofreu mais um golo e mais outro. E a partir daí, depois a diferença natural entre as duas equipas acabou por fazer o resto. Sim, antes de mais, parabéns à equipa do Candelário e parabéns ao Pedro, que está a fazer um excelente trabalho com a equipa que tem, miúdos muito valorosos em termos de intensidade. Sabíamos que a equipa do Candelário ia entrar muito forte no jogo, estávamos preparados para isso, tínhamos estudado a equipa nesse pormenor e queríamos que nos primeiros 5, 7 minutos aguentar esse ritmo que o Candelário normalmente costuma impor. É uma equipa muito jovem, muito valorosa e acaba por ter muitas bolas em cima da baliza. E nós tentámos suster esse mesmo ímpeto. Conseguimos, em primeira instância. É evidente que o primeiro golo, através de um penalti, acaba por desmoronar um pouco o que é o sistema defensivo, mas continuámos a manter. Quisermos manter essa postura na segunda parte, tentar marcar um golo, para ver se abanávamos a estrutura do Candelário. O golo não aparece no penalti porque o guarda-redes defende. Senão, esse 3-1, eu queria também perceber como é que era a reação da equipa do Candelária a sofrer um gol e marcar o 3-1. Não o conseguimos e acaba por a sofrermos dois gols em contra-ataque, onde esta equipa do Candelária, muito bem trabalhada pelo Pedro, continuo a dizer, porque eu tenho estudado esta equipa e vejo que a equipa do Pedro trabalha muito bem este tipo de contra-ataque e sofremos dois gols. Chegando ao 5-0, é evidente que a equipa psicologicamente cai e as forças anímicas acabam por sofrer também psicologicamente no jogador. Mas continuamos a ter a nossa postura. E agora, o que é que nós tínhamos que pensar no jogo da manhã? E aqui, uma nota também, também para aquilo que é a estrutura da Federação, é uma equipa que tem que vir jogar à Candelária e depois ir ter que fazer um segundo jogo amanhã no Marítimo e na Ponta Delgada. São dois jogos difíceis, dois jogos onde, numa estrutura amadora, onde temos jogadores que fisicamente não trabalhamos todos os dias também, e isso eu tinha que também segurar um pouco fisicamente a minha equipa para o jogo da manhã, sendo que este jogo, não estando como perdido, e não gosto aos jogos como perdido, mas ao 5-0 percebi que havia muita dificuldade em recuperarmos esse resultado. Então, geri um pouco mais a nossa equipa fisicamente, porque temos um jogo amanhã, que é um jogo importante para nós, onde a gente vamos tentar conseguir ganhar os 3 pontos, que é o objetivo do fim de semana. O Entroncamento, o ano passado, fez uma época extraordinária, foi campeão nacional da 3ª divisão, está este ano na 2ª divisão por pleno direito. Ao contrário da maioria das equipas, este foi só ainda o 4º jogo desta época para o Entroncamento. O que é que podemos esperar desta equipa ao longo da época? Olha, é uma equipa que tem os pés no chão. Desde a direção, a que desde o primeiro momento que não quer, digamos assim, acabar por ter um desafio muito, muito exaustivo em termos financeiros para que pudesse dar cabo da equipa em termos de estrutura. A direção tem os pés bem assentes, sabemos o que temos, são todos jogadores que estão a jogar pela camisola, por amor, digamos assim, àquilo que é a causa do hóquei patins, não recebem nada e isso acaba por fazermos um grupo de trabalho. Mas temos os pés e sentimos que o nosso objetivo, sendo a manutenção, que nos irá ser difícil, estamos a trabalhar para isso, estamos a trabalhar para tentar a manutenção, discutir entre as 3 equipas que vão descer, discutir aquela que será o 4º classificada para baixo. Queremos estar nesses 4, 5 equipas a discutir a manutenção. É o nosso objetivo. Obrigado. Falámos com o Paulo Beirante, treinador do Entroncamento. Boa sorte para amanhã no jogo do Marítimo. Obrigado. Daqui a nada vamos falar também com Pedro Afonso, treinador do Candelária. Aqui está. Boa noite, Pedro. Ao contrário do último jogo em casa, hoje as coisas correram de feição logo desde o início do jogo. O Candelária marcou cedo e depois, a partir daí, a equipa confiante, com muita intensidade, acabou por ir dilatando a vantagem até estes 8-1 finais. Sim, boa noite. Estou muito satisfeito com aquilo que os atletas produziram hoje. Espero de uma vez por todas que eles entendam que as 2 últimas semanas são o espelho daquilo que eles fizeram hoje. Eu tinha-os criticado no último jogo, apesar de termos ganho, tinha-os criticado porque a intensidade foi baixa, técnica e taticamente não tínhamos estado no jogo,
e ganhámos, e foi uma vitória importante na física, mas eu não tinha ficado satisfeito com aquilo, com a produção da equipa. Critiquei-os, eu acho que eles perceberam, tiveram duas semanas absolutamente brilhantes a nível do trabalho, do treino semanal, do treino diário, e o jogo de hoje é precisamente o espelho daquilo que nós fizemos estas duas últimas semanas. Estou muito satisfeito com isso, espero que eles entendam de uma vez por todas que isto é uma luta diária, que é, não se joga só ao sábado, as camisolas não jogam, os nomes não jogam, os clubes não jogam, quem jogam são os jogadores, e os jogadores para jogarem bem têm que treinar bem, e é todos os dias. E se continuarmos neste caminho e a acreditar, nem sempre vamos ganhar, mas estamos sempre muito mais perto de ganhar. A verdade é que no início da época o objetivo não seria a subida de divisão, pelo menos não de forma óbvia e imediata, mas apesar de ser uma equipa muito renovada, com jogadores muito jovens, eles têm dado boa conta de si, e esta sequência de resultados fazem pensar que o Candelária pode chegar longe. Até onde é que podemos ver este Candelária chegar a esta época? Podemos acreditar que podemos ganhar o próximo jogo, e vai ser um jogo de nível de dificuldade máximo contra a Biblioteca no seu reduto, e não muito mais do que isso. Eu, aquilo que projeto neste momento são os próximos 3, 4 jogos até à pausa do Natal, é nisso que eu estou focado, não estou muito preocupado se subimos, se descemos, se ficamos. Isso é uma coisa que vem naturalmente e vem no dia a dia, no trabalho do dia, e é isso que eu tento passar para eles. Não podemos acreditar que já estamos num patamar e é dar corda aos bonecos, isso não existe. Isto é um trabalho como tantos outros. Temos que querer sempre mais, temos que querer ser competentes, e se o caminho for este, sempre estamos sempre mais perto de ganhar. No final fazemos as contas, e antes que me esqueça, e porque o Carlos no último dia ralhou connosco do tempo que tivemos aqui, antes que me esqueça, dar os parabéns aos meus atletas, dar os parabéns à equipa do Entroncamento, que nunca se entregou e valorizou muito aquilo que fizemos aqui hoje, e dar uma palavra para este público absolutamente fantástico, que com o frio que já se faz sentir, encheu totalmente o pavilhão. Estou muito contente, convido a toda a gente que viu o jogo para Lages TV, que esteja no Pico, a aparecer nos próximos jogos em casa. O apoio deles é absolutamente fundamental. Obrigado, Pedro Afonso. Falámos com o treinador do Candelária, que acaba por pôr alguma água na fervura, refriando os ânimos. Importante mesmo é manter a intensidade, manter um bom nível de trabalho e ganhar o próximo jogo. Muito bem, olha, e ele entendeu bem o recado, isto é mais trabalho e menos conversa. E percebeu bem ali o Pedro Afonso, a quem eu mando também um abraço. E quanto ao tempo frio, só sei lá embaixo, porque aqui está bem quentinho. Muito bem, Roberto, nós, antes da interrupção para o Flash Interview, estávamos a falar, obviamente, da prestação do Candelária nesta partida, tendo em conta, obviamente, o próximo jogo e essa deslocação até Valado Frades, ali bem junto à Nazaré, para defrontar o Biro, Biblioteca, Instrução e Recreio. Uma partida que é difícil, são todas difíceis, sobretudo fora de casa, mas este Biblioteca, que já jogou aqui, já perdeu aqui e vendeu bem cara a derrota, obviamente que é uma equipa que o Candelária também conhece bem, já de outras andanças, e é sempre um adversário muito difícil, e é obviamente focado nesse jogo, e também trazendo esta embalagem, esta senda de vitória, que faz com que a equipa do Candelária possa perspectivar esse jogo com o objetivo único de trazer os 3 pontos. Sim, o Biro não é um jogo fácil. O Biro já vendeu cara à derrota cá. É sempre jogos difíceis com ele, todas as épocas que temos jogado com eles. O Candelária vai com um bom jogo hoje, conseguiu uma boa vitória. E penso que isto é um ânimo para ir a Biro e fazer os 3 pontos, que era importante fazer os 3 pontos em casa do Biro. E fazendo 3 pontos, é menos 3 que faltam para o objetivo. Muito bem, Roberto, agradeço também o teu comentário. Um agradecimento também extensível ao Duarte, que esteve lá embaixo a fazer reportagem. Duarte, não sei se tens algo a acrescentar nesta altura, relativamente ao cair do pano sobre esta partida. Registar o facto de o pavilhão ter estado praticamente cheio novamente pelo segundo jogo consecutivo, e deixar aqui o desafio a todos aqueles que acompanharam esta emissão para virem assistir aos jogos no pavilhão. Há sempre emoção e ao vivo. É outra coisa. É, isso lá fora, Duarte, estava frio, cá dentro, longe disso. Cá dentro o ambiente é sempre ótimo e mesmo que faça algum frio lá fora, depois cá dentro os ânimos acabam mais cedo ou mais tarde por aquecer sempre um bocadinho.
Muito bem, vamos às despedidas. Esta equipa comandada superiormente pelo Paulo Brinca, que esteve na realização. Todos os nossos companheiros que também estiveram nos postos de imagem. Também o Roberto Nunes nos comentários, o Duarte Neves na reportagem. Eu, Carlos Goulart, que me despeço com um grande abraço a todos aqueles que estiveram na nossa companhia. São eles que fazem valer a pena estarmos aqui. É para eles que nós aqui estamos. Grande abraço, bom fim de semana, até uma próxima oportunidade.